Bom dia, galera. Esse vídeo eu vou falar mais sobre o momento histórico do Brasil se torna Reino Unido de Portugal e Algarves. Lembrando, para retomar isso, esse tema, lembrando que estava tendo um bloqueio continental imposto pelo Império Napoleônico sobre as outras nações, para tentar minar a economia da Inglaterra, né? Mas Portugal não teve como cumprir esse bloqueio continental, porque o maior consumidor do vinho português era a Inglaterra. E por isso fez um acordo com a Inglaterra para escoltar a família real para o Brasil. Mas era a única alternativa de Portugal? Não. O rei poderia ter ficado e lutado com a ajuda da Inglaterra. O rei poderia ter aceitado o bloqueio continental ou preferiu a terceira opção, né, que era vir para o Brasil. Mas o rei transformou o Brasil em Brasil, Portugal, Reino Unido do Brasil, Portugal e Algarves, porque adorava o Brasil, como o Brasil Paralelo vem dizendo em seus vídeos. Não. O negócio é o seguinte: entre os acordos entre o Reino Britânico e Portugal, a Inglaterra exigiu que, para escoltar a família real para o território brasileiro, que os portos das nações amigas, leiam, nações amigas da Inglaterra, fossem abertos. O que que aconteceu depois? Para isso acontecer, os laços coloniais do Brasil deveriam ser quebrados, né? Aí Dom João chega com a família e faz o processo de abertura, a transferência da capital para o Rio de Janeiro, a construção do Jardim Botânico, a Biblioteca Nacional, o Banco do Brasil. Foi construções desse período da nossa história, né? E foi necessário que abrisse, transformasse o Brasil em Reino Unido, justamente por isso. Não, não é que a família real e o Dom João criou um amor súbito pelo Brasil. É por causa das exigências feitas pela rainha da Inglaterra para escoltar a família real, e saiu fugida de Portugal. E depois, posteriormente, os portugueses tiveram que sustentar os luxos de uma corte lusitana em território estrangeiro, né? Que, apesar de ser de posse de Portugal, o Brasil foi elevado a Reino Unido. Portanto, era um outro país que tinha a liderança do monarca português, mas não deixava de ser outro país, como ocorre hoje em dia com Canadá, Austrália, Nova Zelândia, e entre outros países, com relação à Rainha Elizabeth II. É isso, galera. Não tem nada de extraordinário falar que o rei adorava o Brasil. Isso é coisa de quem faz pseudo-história, divulga pseudo-história, e não coisas de historiador de verdades sérios. E no mais, galera, espero que todos gostem. Comentem esse vídeo, compartilhem esses vídeos nas redes sociais, dê um joinha, comentem aí e falou!